E aí, Clã Sheldon aqui, hoje a gente tá voltando com a gameplay de Eterna Noctis, Metroidvania sensacional para PC e multiplataformas. Hoje a gente vai fazer a Torre Oeste. Vamos lá que vai ser difícil. Muito bem, no último vídeo a gente veio da área inicial do jogo, né? Onde a gente cai inicialmente. Ativamos uns pedestais e a gente veio até a parte. Foi caminhando pro lado esquerdo. Resultado. A gente se deparou com essas áreas absolutamente complicadas. Mas não é porque está no modo eterno, não. Essas áreas são complicadas por si só. Os inimigos são mais rápidos. Eu acho esse cara aqui o pior de todos. A gente chegou a dar uma subidinha aqui, só que eu cortei da edição. Vou pegar uma chave. Mas a gente vai lá de novo, não dá nada não. Se afastar, esses bichos explodem agora, soltam projéteis. Vamos lá pegar negócio. Pronto, aqui a gente pegaria a chave se fosse o caso. Mas não tem problema, mesmo que acontecesse isso, a chave já ia estar no bolso. Vamos acabar com o negócio aqui. Sempre que for possível ficar perto do save e tiver pouca energia, a gente normalmente faz isso aí para resetar o HP. Será que vai ser fácil assim? Foi fácil. Eu achei que ia ter, sei lá, uns inimigos, né? Qualquer coisa. Podia ser pior, né? Pensou? Se esse inimigo fosse para baixo, o projétil. Dá uma olhada aqui, tudo que tinha que ser feito foi feito. Essa área consiste em coletar diversas chaves. Ponto de habilidade obtida. Já pode vir aqui na nosso negócio e colocar na força bruta. A gente tem investido em força mesmo, porque é assim que a gente faz as coisas. Não é difícil. Pronto, pegamos fragmento de espelho. A gente se complica demais fazer um negócio simples. Pronto. Essa área ela é meio estreita, né? Então, acho que não é muito simples não, viu? É por aqui. Que maravilha. Ficar contra a parede nesses momentos é muito bom. O inimigo ele, pelo menos esse que gira. Fácil, pessoal.
Aí, ó, pegamos mais uma chave. Subimos aqui. Que bom que já tem um save. A gente pode. Pode morrer para um bicho qualquer que depois obrigatoriamente tem que derrotar ele. Ixi, vamos ter que derrotar ele. Pronto, tudo recuperado. Ignorância, né? Aqui, talvez seja legal fazer isso aqui, ó. A gente pula, deixa o negócio ali. Não sei se vocês estão captando o que eu estou tentando fazer. Eu vou deixar aqui um teleporte ali. Bom, vai dar ruim, né? Então vamos resetar. Deu certo, mas não tem problema. Ui. Aí, pegamos a chave. Pegamos a chave e esqueci que o amarelo precisa de um raiozinho. Foi a terceira chave que a gente pega. São seis, eu acho, seis ou sete. Falei X. Esse bicho não morreu, caramba. Ali tem uma chave. Só pra que é essa chave? Pra abrir uma daquelas portinhas. É que foi tranquilo, não é? Pra ir lá no templo fazer um desafiozinho. Maravilha, hein? Só esquecemos de carregar o negócio. Meu Deus. Bom, é aquela história, né? Recarrega. Olha que maravilha. Aí a gente fez, acho que toda essa parte aqui. Olha isso, que maravilha, hein? Parece difícil pra dedéu. Eu não me lembro dessa entrada. Juro que não vi no mapa. Meu Deus. Cadíssimo. Ó, que. Nossa. Que pesadelo. Conseguimos. Nossa, ainda não acabou. Mais uma chave, que bom. Ah, se eu não me engano, aqui fica na parte de baixo, né?
Bom, eu acho que é melhor a gente achar um safe por aqui. Muito mais prudente. Acho que esse é o mais perto, né? Vamos se jogar aqui. Aí a gente volta lá para pegar o baú. Não parece ser difícil pegar o baú. Realmente não é. É muito complicado. Feita essa parte, a gente está com acho que 4 ou 5 chaves. Agora a gente tem que subir. Vamos ignorar os inimigos solenemente. Bom. O caminho mais curto é por aqui. Definitivamente o caminho mais curto é por aqui. Só de saúde. Deixa os menininhos aí quietinho, a gente já não tá mais atrás de pontos. Vixe, Maria. Manda o outro, manda o outro. Olha a velocidade desse trem, que loucura. Fácil em pegar aquele baú, hein? Deixa salvo aqui. Não foi tão traumático, né? É, mas agora é traumático. Pegar aquele espelhinho ali não é fácil, não. Aqui é uma área onde eu aprendi a usar a flecha do jeito certo, né? Eu não sabia que você podia, sabe, fincar ela, deixar ela fincada e depois teleportar. Então eu aprendi da pior maneira. E é quando você... Vamos derrotar os inimigos para ficar mais fácil. Agora a gente vai jogar a flecha ali. Descemos. Vem aqui, ó. Prontinho. Ai, que triste. Volta. Volta aqui pra baixo. Triste demais. Tô muito ansioso aí no dash. Vou com calma. Vamos ao pulo duplo com sabedoria. Ai, que bom, olha só que maravilha. Vamos usar uma poção que apareceu outra.
Agora que eu reparei os caras pendurados no fundo, sabe? Reparado ainda. Monte de experiência, sanguinho. Ah, é? Tá bom. Ah, que pena. Achei que ele ia. Olha aquilo ali. Dá uma olhada nisso. Sem condição. Podia ser pior, viu? Podia ser pior. Cara, como isso vai ser difícil passar. Contorci aqui até. Pronto, assim. Já resolve. Ah, não resolve. Não resolve. Pega a chave. Eita, que bom. Que bom, a gente tem um coraçãozinho só. Eu adoro quando a gente tem toda essa margem de erro, né? Mas deu certo, a gente pegou a chave desse lado. Agora a gente faz assim, ó. Reseta. O bicho deu um bizu ali. Vamos dar uma olhada aqui no mapa. Como é que tá? Ó. Maravilhoso. Vai. Tem justiça, né? Ah, já chegamos. Foram quantas chaves? 3, 4, 5, 6. Foram 6 chaves. Missão concluída. E aqui, se eu não me engano, você consegue teleportar direto lá pro começo. Então, o que a gente vai fazer agora é o seguinte: antes de ir pro chefe, a gente vai colocar esse slot. Vamos dar uma olhada: aumenta dano da arma em 25%, aumenta trip crítico em, aumenta o acerto crítico em 10%. Então, a gente vai trocar. Sentar no banco, tem que sentar no banco. Bom, vamos remanejar aqui os nossos negócios, tirar esse, colocar esse de 10 para 35 e vamos colocar. Aumento do dano das armas em 25. Pronto. Vamos lá, vamos lá. Esse chefe é complicadíssimo. O problema dele é o imenso HP, né? Se não fosse imenso HP, não seria tão complicado. A gente prefere se dedicar nesse ataque que ele faz no chão a desviar de tudo. Esse ataque, outro ataque que ele faz, é bom para usar o teleporte. Acho que 3 ou 4 vezes a gente usou. Depois você só spama. Acho que ele é possível desviar andando, mas a gente não consegue. Ainda.
Esse é outro daqueles ataques que é melhor você ficar defendendo do que atacando. As duas flechinhas. Esse é o ataque do olhinho. Primeiro se concentra em desviar, depois em atacar. Tô achando que é a plataforma agora. Deu certo. Plataforma dá pra acertar ele umas duas vezes. Oh, derrotamos ele fácil. Ah não, não derrotamos não. Tem uma segunda fase, eu não me lembrava disso. Não, ele não tá com uma cara boa. Aê, que maravilha. Fragmento do Santuário Obtido. Esse fragmento do altar está protegido com material escuro. Posso extraí-lo sem problemas. Então tá bom. Temos mais um dos fragmentos que serve naquela parte inicial. Acho que são 7. Tanto que no mapa desapareceu. Tinha que ter um zoom out melhor, né? E é isso. Que maravilha. Abriu o portal aí pra frente. Vamos pra lá. Olha, mas aquele chefe lá é brabíssimo. Aí abriu o caminho. E com isso a gente chega na estação. A segunda estação que a gente encontra fica na Baía da Infinita da Costa Leste. Blá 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 blá. Fala pra caramba. Com isso, ó. A gente não só tem acesso a duas áreas que a gente. A uma área que a gente encontrou, como outras duas. Tem acesso ao berço de luz. A Fortaleza Submarina, que é uma área à parte. Mas eu não quero viajar agora. A gente vai deixar aí para o próximo vídeo. Não sei se eu coloco para vocês escolherem se a gente faz a Fortaleza Submarina ou a Fortaleza no Ar. Que é o inferno. É o inferno! Não tem outro adjetivo. Fica assim, gostaram do vídeo? Deixa o like, se inscreva no canal, dá um like nos nossos vídeos. A gente joga jogadinho de Metroidvania em comemorações. Esse é os 3 em 1. Muito obrigado aos que estão assistindo até então. Amigos aí nos comentários. Deixa um comentário pra gente. A gente sempre gosta de estar respondendo, lendo e respondendo. E fica assim, até o próximo vídeo. Viva a amizade!